Oi gente, tudo bem? Meu nome é Gabriel e eu vou fazer um avião de reciclagem. Primeiro você pega um prendedor, uma cola e 4 palitos de sorvete. Você pega o prendedor e passa a cola um pinguinho. Peraí, deixa eu abrir aqui, esqueci. Você passa um pinguinho e põe o seu palito. Depois você pega o outro e põe atrás. Você pega e põe mais um palito. Depois você pega, vira e põe. Aí você pega mais a cola e põe mais um pinguinho. Depois que você fez isso, se você quiser, você pode pôr 2 pinguinhos aqui assim e deixar como você quiser, se você preferir. Depois que você fez isso, faz 4 vezes, né? Aí vai estar pronto. Aí se você quiser, você pode pintar, ou se não pintar com guache, ou se não você pode pintar com canetinha. Está aqui. Tente fazer em casa e nos conte como que foi. Se você gostou do vídeo, dê um like e deixe nas curtidas. Se inscreva no canal. Tchau!